Ah, esse café de restaurante é uma porcaria, né? Eles não fazem bem. Ainda bem que café você sabe fazer, né? É, sei fazer café e outras coisas também, sei. Cozinhar, mais ou menos, lavar, passar. É, uma excelente dona de casa. Nem tanto. Mas eu me viro bem. Tá tem água aqui? Eu acho que tem. Tô? Loucura que eu ia fazer. Com o Mauro? O Alexandre. Eu ia fugir de casa. Eu ia fugir mesmo. Eu cheguei até a fazer mala. Fiquei esperando no lugar que a gente tinha combinado. Ai, é que a minha vida tava muito sem graça. Meu pai tava sem trabalho, tudo nas minhas costas. Você me contou isso? Eu achei que se eu fugisse de casa, eu ia resolver os problemas. Ainda bem que deu tudo errado. Senão não teria te conhecido, não teria me apaixonado por você, não estaria aqui nesse hotel maravilhoso em Paraty. Você não teve pena do Alexandre? Tive, sim. Não teve, não. Você terminou tudo. Theo, eu tinha que terminar. Eu não tinha futuro nenhum com o Alexandre. Eu tinha medo dele. Ele só falava em vingança, vingança. Eu tava muito revoltado. Eu fiquei com medo. Foi pura traição. Não foi, não. Não foi. É engraçado você ficar falando isso. Você nunca defendeu o Alexandre. Aliás, você e o Raul. Ele sempre falava que ele tinha três inimigos na vida dele. Você, o Raul e o Dr. Otávio Jordão. É verdade. E você também é inimiga. Sua traidora. Vagabunda. É bom você me chamar de Alexandre.